Esse é o som que vem de todos os campos, cachoeiras, ventos, passarinhos cantando, dando para te levar a paz interior e se tornar Rastafari. Não siga esse som e não deixe sumir. Não siga esse som e guarde dentro de si. Interior e se tornar Rastafari. Não siga esse som e não deixe sumir. Não siga esse som e guarde. Quando eu vou assim, cantando eu vou para já Rastafari. Cantando louvor para já. Eu vou assim cantando louvor para já. Rastafari. Assim cantando eu vou assim cantando louvor para já. Todos os campos, cachoeiras, ventos, passarinhos cantando, cantando para te levar a paz interior e se tornar Rastafari. Não siga esse som e não deixe sumir. Não siga esse som e guarde dentro de si. Para já. Valeu, galera, obrigado aí. Para mim é uma honra hoje poder estar aqui lançando esse trabalho, né? É um trabalho de desde 2004, assim, que eu venho compondo. Aí, pô, sempre baterista, né? Fui lá atrás e tal, né? Eu falei, pô, tá na hora aí. Eu ia lançar, nesse dia de hoje, seria com uma banda que eu estava fazendo, só que eu tinha essa data, né? Só que aí o que aconteceu? Pô, a banda desandou, não deu muito certo e tal. Aí eu falei, pô, Romualdo, grande parceiro e incentivador desse trabalho meu, me ligou, pô, o Gui, a banda, a data tá firme e tal. Eu falei, pô, cara, faz o seguinte, coloca lá, Hugo Zulaide. Aí ele, pô, é mesmo, legal, maneiro, isso aí, tinha passado a hora, isso aí e tal. Aí eu falei, pô, cara, legal. Fui dormir, acordei no outro dia, eu falei, caraca, mano, agora já era, né? Vou ter que fazer o trabalho lá, porque, pô, eu sou meio tímido assim, né? Sabe como é que é? Eu gosto de falar, mas só que eu sou meio tímido e tal.
E, pô, batera, assim, não sou nenhum virtuoso na bateria, né? Mas, pô, sempre gostei de fazer minhas músicas e nunca parei para escrever uma música, na verdade. Vou fazer uma música. Não, a música vem, sabe, sai de uma vez na letra. Não é aquela, hoje vou fazer uma estrofe, amanhã eu vou pensar no que vai rimar com aquilo ali. Não, é natural, né? Não sei nem o que acontece, sai a música de primeira. Essa que eu toquei agora foi uma música que, quando eu fazia parte da banda Tribalion, foi a primeira música da banda, né? E aí resolvi tocar hoje, fazer um show com as minhas músicas e por que não colocar, né? Uma música que foi de uma banda, né, que eu já fiz parte, né, que é de composição minha. É isso aí, galera. Espero que vocês estejam gostando. Queria agradecer ao SESI, Fernando Rossi, a Marisângela, agradecer o Léo, técnico de som maravilhoso, o Romualdo Braga, o Hélio Cordeiro. Muito obrigado pela força. Agradecer a todos vocês também pela presença aí. Valeu a moral aí. E, pô, galera, bate foto aí, entendeu? Filma, bota no YouTube, dá uma moral para a Azulagem aí, entendeu? Pra gente conseguir aí, né, levar a mensagem para mais pessoas. Obrigado aí por vocês terem vindo.